No vídeo de hoje, o Papo Interessante vai te ensinar como fazer uma digitalização de documento ou fotos através da impressora Epson L355. Para você fazer isso, é muito simples. Após instalar os drivers do CD, vai liberar para você alguns aplicativos que estarão na tela do seu computador. E aqui está, você vai procurar Epson Scan. Se você não encontrar ele aqui na sua tela, você pode vir aqui em pesquisar e você vai vir em Epson, digita Epson Scan. E aí você vai clicar aqui, ó, no aplicativo, ó. Vá nessa opção aplicativo, não é nessa de baixo aqui, tá? Vem em aplicativo. E aí vai abrir para você essa tela. Clica em digitalizar. Lembrando que a impressora precisa estar ligado e o cabo também conectado no seu computador. E aí você vem em digitalizar. Você vai colocar o documento como se você fosse fazer uma Xerox, mas dessa forma é sem o papel. Ele vai copiar a imagem para o seu computador. Normalmente ele demora aproximadamente uns 30 segundos, mais ou menos. E pronto, gente, já está salvo. Aqui está o meu documento. É importante você lembrar qual pasta que está salvando os seus documentos. No meu caso, está salvando em imagens, mas de repente o seu pode estar em downloads, pode estar também na área de trabalho. E aí você olha certinho aonde está. Qualquer coisa você vem aqui, ó. Clique com o botão direito e aí você vai vir em propriedades e aí ele vai mostrar para você qual pasta está salvando o seu documento aí, beleza? Olha só, aqui está, ó. Aqui é o endereço onde está salvando os meus documentos, beleza, gente? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero ter ajudado. Se você gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal. Se tiver dúvida ou sugestão, comente aqui embaixo e nós iremos te ajudar aí o mais breve possível, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, hein, gente?